A Semana do Simbionte. Episódio de hoje. Oi, sexta-feira e infelizmente chegou ao fim a nossa Semana do Simbionte. Pra você que perguntou se vai ter mais semanas assim como essa, cara, claro que sim. É, mas primeiro o Tata vai ter que se recuperar dessa semana aqui, porque 5 vídeos em 5 dias acabam com qualquer um. Cara, eu vou passar o fim de semana inteiro dormindo. Pois é, e hoje nós temos mais um simbionte que é relativamente desconhecido, não apareceu tantas vezes assim no universo Marvel, mas quando ele apareceu causou uma excelente impressão. O nome dele? Híbrido. Tá, mas antes de conhecer o Híbrido, eu preciso apresentar pra você o Scott Washington. O Scott era um dos guardiões que transportavam uma carga muito preciosa pra uma instalação super secreta, incrustada muitos metros abaixo da superfície de Nova York. A carga? 4 simbiontes cujos hospedeiros haviam sido mortos. Você tá lembrado, né, daqueles 4 outros simbiontes de quem eu falei ontem? Aqueles que foram mortos pela Grito. Pois é, os hospedeiros deles morreram, mas eles permaneceram vivos e foram capturados. E eles foram levados pra essa instalação, conduzidos por vários guardiões armados com rifles sônicos para serem estudados. E assim como Scott, a programação é que eles ficariam por ali por alguns meses. O problema é que nesse meio tempo, lá na superfície, aconteceu a invasão dos simbiontes à Terra, daquele arco do planeta dos simbiontes. Sendo assim, o governo ordenou que os cientistas fizessem absolutamente de tudo para descobrir as fraquezas dessas criaturas, para que lá em cima os humanos pudessem contra-atacar. E foi o que os cientistas fizeram, eles passaram a conduzir experiências extremamente dolorosas nos 4 simbiontes. O Scott não se sentia nem um pouco confortável com aquilo, afinal de contas, aquelas 4 criaturas nunca tinham feito nada de mal pra ninguém. O único crime delas era existir. E é muito interessante que o Scott se refere a uma frase que os soldados nazistas costumavam dizer depois do final da Segunda Guerra, quando eles foram julgados. Eles diziam: "Eu estava apenas cumprindo ordens." Uma forma de tentar se isentar da culpa pelas atrocidades que eles fizeram. O que estava acontecendo ali embaixo, naquela base, estava incomodando muito o Scott. Ele não queria compactuar com aquilo, mesmo podendo depois se esconder atrás daquela frase, dizendo que estava só cumprindo ordens. E no meio de mais uma dessas sessões de tortura, acontece aquilo que eu e você estávamos esperando: os simbiontes conseguem se soltar. Velho, aí começou a fumaceira. No instante em que os guardiões se aproximaram com seus rifles sônicos, os simbiontes, que estavam apavorados, correram uns pros outros e simplesmente se tornaram uma criatura só, um híbrido. Os guardas fecharam as portas de contenção, mas isso não foi rápido o bastante. A criatura puxa um dos guardas para dentro da sala, Scott Washington. E então, o híbrido se conecta ao guardião. Pois é, nada bom. A criatura não fica muito tempo com Scott, porque na confusão os guardas acabam abrindo uma outra passagem e o bicho foge por ela. Só que se tornar um com a criatura fez com que o Scott sentisse tudo o que eles sentiam. Ele se deu conta de que as criaturas não eram más, elas só estavam assustadas, machucadas. E enquanto ele estava indo para a enfermaria, ele acabou topando com o híbrido de novo. Só que ele não fez nada, ele deixou o bicho embora. Por causa disso, o queridíssimo Scott pegou uma justa causa bonita e foi despedido. Ele acabou voltando para casa dele em um bairro nada amigável, o Brooklyn. Hoje em dia, Brooklyn até é um lugar amigável, mas naquela época, meu chapa, não era. Longe dali, a criatura, o híbrido, precisava de um hospedeiro, e ela já tinha experimentado um por quem ela tinha se afeiçoado. Ela ia atrás dele, ela ia atrás do Scott. E, velho, as coisas só se complicavam. O Brooklyn era o lar de várias gangues, e durante um jogo de basquete, o Scott e o irmão dele, que se chamava Derek, acabam sendo abordados por uma dessas gangues. Começa uma briga, mas os gangsters vão embora. Pouco tempo depois, eles invadem a casa do Scott, matam o Derek e com um tiro deixam o Scott paralítico. O híbrido, depois de um tempo, finalmente encontra o Scott, paraplégico, muito deprimido com a morte do irmão. Ele leva um susto quando vê o bicho e fica ainda mais assustado quando o bicho resolve se unir a ele. Mas o que ele esperava, velho? Era um simbionte. É isso que os simbiontes fazem. Então o simbionte se uniu ao Scott e se tornou o híbrido. Bom, tecnicamente ele já era um híbrido, mas a partir dali isso passou a ser o nome dele. Você entendeu, né? Então, cara, como o híbrido, o Scott recuperou o poder de andar. Ah, e ele também ganhou o pacote completo do simbionte que a gente já viu nos outros vídeos. Bom, agora que ele tinha ganhado superpoderes, não apenas de um, mas de 4 simbiontes, tava na hora de fazer uma visitinha pro pessoal daquela gangue super maneira. Bom, nem preciso dizer pra você que o Scott chegou botando pra quebrar, né? Ele tava pronto pra fazer todo mundo comer capim pela raiz, mas ele foi parado pelos simbiontes. Olha que demais, velho. Dessa vez, eram os alienígenas que não queriam violência. Os simbiontes eram a pessoa racional da relação. O lance é que se um simbionte incomoda muita gente, 4 simbiontes falando ao mesmo tempo dentro da sua cabeça deve ser algo próximo do desesperador. Cada um dos simbiontes tinha uma personalidade diferente, então lidar com esses 4 devia ser bem complicado pro Scott. Mas, cara, eles eram simbiontes do bem e disseram que não tinham procurado ele pra matar ou se vingar, mas pra que um cuidasse do outro. Olha que demais. É, mas o Scott não queria saber de paz, ele queria mesmo é matar os meliantes. Ele foi atrás deles mais uma vez. Ele só foi parado por um antigo amigo seu chamado Vance Astrovik, também conhecido como Justiça. Ele conseguiu convencer o Scott de
de que a vingança é um caminho sem volta e que não ia trazer o irmão dele de volta, né? Assim, o Scott resolveu que ele mesmo ia ser o início da mudança no Brooklyn. Ele passou a ser um vigilante cuidando da sua vizinhança. E ele trouxe esperança para as pessoas do seu bairro. Mas... você sabe que sempre tem um mas, né? Você lembra do vídeo de ontem de quem acabou indo atrás da Grito? Pois é, Ed Brock tinha se convertido em um caçador de simbiontes e estava no Brooklyn atrás do híbrido. Ele sabia que o Scott estava fazendo um bom trabalho limpando as ruas dos criminosos, mas ele também sabia que um dia os simbiontes iam se reproduzir e que ninguém poderia garantir que eles não iam ser tão ruins quanto o Venom e o Carnificina. Só existia uma forma de garantir a segurança da raça humana: eliminando todos os simbiontes. Ele armou uma armadilha para o Scott, deu os parabéns pelo bom trabalho que ele vinha fazendo na vizinhança e matou ele sem pestanejar. É. A boa notícia é que esse não foi o fim do híbrido. Bom, foi o fim do Scott, né? Mas a gente não pode ter tudo na vida. Os simbiontes sobreviveram e acabaram sendo novamente capturados pelo governo, que dessa vez colocou cada um deles em um soldado altamente treinado. Eles eram o Mercury Team, ou Time Mercúrio. Eu não sei como isso foi traduzido aqui porque eu li a versão em inglês. E eles foram mandados atrás do queridíssimo Carnificina. Entre idas e vindas, você quer saber o que aconteceu? Em uma palavra, Carnificina. Pois é, ele fez picadinho do Mercury Team. Literalmente, cara, ele fatiou eles todos. Mais uma vez, os simbiontes estavam sem um hospedeiro e pior, eles estavam vendo o Carnificina acabar com tudo ao redor. A única maneira de parar aquele massacre era se unindo a alguém que fosse louco o suficiente pra acabar de vez com o vilão. E sabe quem foi que eles escolheram? Deadpool. O mercenário Tagarela era o único bicho mais louco que o Carnificina. Os dois lutam e o Deadpool, obviamente, sai vencedor. Depois disso, ele coloca todos os simbiontes no cachorro, que era o mascote do Mercury Team, e diz pra ele voltar pro governo, porque o governo saberia como cuidar dos simbiontes. E essa é a última notícia que eu tenho dos quatro simbiontes conhecidos como híbrido. E por hoje era isso, espero que você tenha gostado do vídeo, espero que você tenha gostado da Semana do Simbionte. Eu me diverti demais fazendo esses vídeos e eu fiz eles com muito carinho pra você. Então se você puder, não esquece de compartilhar o vídeo pra me ajudar a divulgar o canal e assim conseguir manter ele no ar. Dá o seu like e se inscreve por aqui. Eu queria convidar você também pra se inscrever lá no meu Instagram, porque eu tô sempre colocando fotos por lá. Se você quiser conhecer um pouco mais da minha vida, cara, você sabe que você é meu convidado, né? Ah, e agora eu acho que eu vou dormir. Uma vez mais, muito obrigado e até a próxima.